Muito boa tarde. Estes últimos dias foram dramáticos para a cidade e para a região de Lisboa. Não havia registros de chuvas tão intensas. Choveu muito e num período muito concentrado de tempo. Morreu uma pessoa afogada na sua própria casa. Muitas pessoas ficaram com as suas casas inundadas, perderam os seus bens. Muitos comerciantes tiveram prejuízos imensos. O LIVRE manifesta aqui o seu pesar e solidariedade para com as famílias das vítimas e com todos aqueles que viveram e vivem momentos de grandes dificuldades como consequência da chuva e das cheias. Queremos prestar também homenagem a todos os trabalhadores e voluntários que trabalharam e ainda trabalham incansavelmente para minimizar os danos e socorrer as pessoas. Agora é tempo de avaliar os prejuízos, de garantir que as pessoas são compensadas e de repor as condições na cidade. Mas é também preciso perceber o que não correu bem nestes dias em termos de prevenção e de aviso e garantir que não volta a acontecer. Porque não houve alertas mais cedo, porque não foram encerrados túneis e ruas de riscos mais cedo, porque é que não foram contactadas todas as pessoas que vivem em casas com risco de inundação, porque é que ontem ou antes de ontem não foram fechadas as escolas, dando origem a uma grande confusão e incerteza junto dos pais e encarregados de educação. Nós sabemos que vivemos um fenómeno de chuva extremo, mas sabemos também que serão cada vez mais frequentes e que em breve poderá haver outra igual. Tudo tem de estar muito mais bem articulado e muito mais pré-definido, até como consta da estratégia de adaptação às alterações climáticas. E depois é preciso a ação. Citando o Plano de Ação Climática 2030, é preciso integrar a adaptação climática no planeamento, gestão e governação da cidade, nos diferentes setores e áreas de atuação, em alinhamento com os planos e políticas de ação climática supramunicipais. Ou seja, é preciso uma enorme coordenação entre os municípios vizinhos no planeamento urbano, até porque as bacias hidrográficas e os cursos de água não respeitam fronteiras municipais. É preciso prevenção e acionamento dos serviços de emergência de forma coordenada. Sem uma visão metropolitana, não conseguiremos uma verdadeira adaptação a estes fenómenos extremos, que as alterações climáticas estão a tornar cada vez mais frequentes.